Fala galera, hora de esporte na Boas Novas com o Atletas no Ar chegando, uma parceria com a missão Atletas de Cristo. Sejam todos muito bem-vindos ao Atletas no Ar. Hoje a gente mostra os campeonatos estaduais de futebol que estão chegando na reta final. É, a Fórmula 1 vai ter novidades a partir de 2021 e você vai saber o que muda daqui a pouco. Esta edição traz notícias do esporte olímpico brasileiro que teve premiação na semana passada. Tem descoberta científica sobre alimentação relacionada à prática esportiva e você vai entender no programa de hoje. E a gente começa com o resumo das atividades da Missão Atletas de Cristo. Tem muitas novidades que eu vou deixar para o meu amigo Marcos Grava contar tudinho para você. Olá, amigos do programa Atletas do Ar da TV Boas Novas. Aqui Marcos Grave, mais um boletim semanal a respeito da missão Atletas de Cristo no Brasil. Lembrando você que nós estamos finalizando as inscrições do quarto curso de capacitação técnica em futebol, que vai acontecer aqui no interior de São Paulo no período de 21 a 23 de abril. Temos ainda algumas vagas para você que deseja aprender como utilizar essa fantástica ferramenta para evangelizar sua comunidade ou o campo missionário. Entre em contato conosco pelo e-mail cursos@atletasdecristo.org. E se você quer interagir com Atletas de Cristo e saber sobre qualquer outra coisa, congressos, conferências, grupos locais e também parcerias esportivas, entre em contato conosco. Nosso site é www.atletasdecristo.org. É isso aí, voltamos na próxima semana com mais um boletim semanal. Isso aí, muito obrigado ao nosso amigo Marcos Grava. E os organizadores dos Jogos Olímpicos de Tóquio 2020 revelaram que estão coletando aparelhos eletrônicos descartados para a produção das medalhas que serão entregues aos atletas no grande evento que vai ser disputado na capital japonesa daqui a 3 anos. Segundo os dirigentes locais, a premiação será confeccionada com material reciclado. A organização dos Jogos de Tóquio espera recolher até 8 toneladas de metal bruto, que geraria 2 toneladas de metal puro, suficiente para a produção de 5 mil medalhas para a Olimpíada. A campanha de doação de celulares, câmeras digitais e laptops velhos começou no último sábado. A organização vai distribuir caixas coletoras em todas as cidades do Japão. A doação será encerrada no primeiro semestre de 2019 ou assim que for atingida a marca estipulada. O descarte de dispositivos é bem comum no Japão e muitos dos aparelhos tecnológicos contêm pequena quantidade de ouro, prata, platina e níquel. A reciclagem parcial para a criação de medalhas olímpicas já foi anteriormente feita nos Jogos Olímpicos de Inverno de Vancouver em 2010. Nos Jogos Olímpicos Rio 2016, alguns metais retornáveis foram usados para a fabricação das medalhas de bronze. Depois de um 2016 histórico para o esporte brasileiro, o Rio de Janeiro sediou a cerimônia de entrega do 18º Prêmio Brasil Olímpico, o Oscar do Esporte Brasileiro. Organizado pelo Comitê Olímpico, o evento teve até pedido de casamento. A noite de coroação dos melhores do ano no esporte começou com um reconhecimento. As meninas do revezamento 4 por 100 metros rasos feminino tinham ficado em quarto lugar nas Olimpíadas de Pequim 2008. Com a desclassificação da Rússia por doping, elas saltaram para o terceiro lugar. Estou muito emocionada, muito feliz de ter feito um belo trabalho com as meninas lá em Pequim. Agora ninguém pode tirar. Rafaela Silva, judoca que conquistou o ouro na Olimpíada do Rio, foi eleita a melhor atleta de 2016 na categoria feminino. A carioca da Cidade de Deus também foi eleita a atleta da torcida em escolha popular. Embora não estivesse presente no evento, ela gravou um vídeo emocionante, desejando que sua conquista inspirasse em jovens mulheres brasileiras. Isaquias Queiroz, primeiro brasileiro a conquistar 3 medalhas em uma mesma edição de Jogos Olímpicos, foi um dos grandes homenageados da noite. Ele já tinha levado o prêmio de melhor atleta masculino em 2015. Com o sucesso na Rio 2016, o cara levou mais um troféu para casa, amigo. Fiquei mais nervoso nesse do que no de 2015, até pela parte de estar disputando com grandes resultados que teve, o Serginho, o Thiago Braz. Mas eu fiquei bem mais nervoso, mas é um reconhecimento enorme, né? E poder estar ganhando segunda vez consecutiva, então acho que é uma coisa fantástica para um atleta.
Olha, o nervosismo do Isaquias parece ter durado pouco. O canoísta tomou coragem e, na frente de toda a plateia, pediu a namorada Laina Guimarães em casamento. Os dois estão esperando um filho. Tomara que o moleque venha com o DNA do pai, né? O amor deixa a gente mais corajoso, né? Então isso pra mim deu um incentivo a mais pra fazer esse pedido, mas também fiquei muito nervoso na hora. Nossa, foi muito complicado, mas consegui fazer o pedido. Espero que ela esteja feliz, né? É, muita felicidade aí pro casal. E o melhor medalhista em jogos pan-americanos da história e dono de uma prata olímpica, Thiago Pereira, de 31 anos, confirmou a aposentadoria. Thiago afirmou que essa foi a decisão mais acertada da sua vida. Disse que está em busca de novos desafios, mas se diz muito orgulhoso de ter representado o Brasil da melhor maneira possível. Thiago foi prata nos 400 metros medley na Olimpíada de Londres 2012 e tem no currículo 23 medalhas em Jogos Pan-Americanos e é o maior medalhista da história do evento. Após o sétimo lugar na Olimpíada do Rio, Thiago confirmou que iria até os Jogos de Tóquio 2020, mas mudou de ideia. A Confederação Brasileira de Desportos Aquáticos vive um momento turbulento nos campos político e financeiro. O Comitê Olímpico do Brasil ainda não renovou seus patrocínios e a expectativa é de um investimento bem menor neste ciclo, em todas as modalidades. Thiago nega que esse tenha sido o motivo da sua aposentadoria. O Comitê Paralímpico Brasileiro elegeu o quarto presidente de sua história. O ex-atleta de futebol de 5 e bicampeão paralímpico Misael Conrado foi eleito por aclamação para o mandato de 4 anos à frente da entidade. Misael Conrado é o primeiro medalhista paralímpico a assumir o cargo de presidente do CPB. O ex-atleta, além das medalhas de ouro nos Jogos de Atenas em 2004 e de Pequim em 2008, ainda foi considerado o melhor jogador de futebol de 5 do mundo em 1998. Misael afirmou durante a cerimônia de posse que serão anos de grandes desafios e maior ainda será sua responsabilidade. Ele prometeu dar o melhor de si para criar oportunidades para aqueles que ainda não tiveram acesso ao esporte paralímpico. O novo presidente ocupou o cargo de vice durante os 2 mandatos de Andreus Parson. Agora ex-presidente, Parson acredita que o CPB continuará com um bom trabalho em busca do desenvolvimento do esporte paralímpico no Brasil. Ele desejou sorte à nova diretoria. 6 meses após o fim da Paralimpíada, a maioria das instalações do Parque Olímpico da Barra segue sem uso. Carlos Arthur Nussmann, presidente do Comitê Olímpico do Brasil e do Comitê Organizador, demonstrou interesse em que a entidade assuma a gestão de pelo menos um dos locais que estão sem atividade. Atualmente, o espaço é de responsabilidade do Ministério do Esporte. Em entrevista, Nussmann disse que tem interesse na Arena Maior, que poderia gerar mais recursos. Porém, segundo ele, é uma questão a estudar, pois tem a manutenção do espaço que envolve custos. Um exemplo a ser seguido, segundo Nussmann, é o Parque Aquático Maria Lenk. Após os Jogos Pan-Americanos de 2007, o local ficou abandonado, mas menos de 3 anos depois, o COB assumiu a gestão do local. Nussmann relatou também que a situação financeira das confederações e da própria entidade nacional, que não renovaram parcerias ou perderam patrocínios, era esperado. Ele afirmou que para Tóquio 2020, a entidade não divulgará meta de medalha. O Brasil não atingiu o objetivo no Rio, que era o 10º lugar. O presidente do COB ressaltou que o legado esportivo não corre risco, pois, segundo ele, nenhuma cidade se transformou como o Rio. Pessoal, a gente vai para o break, mas na volta tem a ótima campanha brasileira no Grand Prix de Judô de Tbilisi. Também as novidades sobre a alimentação na atividade esportiva. A gente volta já já. A
Atletas no ar de volta, falando agora de tênis. Depois de bater na trave em Indian Wells, Marcelo Melo conquistou seu primeiro título em 2017. Foi o Masters 1000 de Miami, ao lado do polonês Lucas Kubot. O tenista mineiro de 33 anos aproveitou o empurrão da grande torcida brasileira para superar os americanos. Com o resultado, Marcelo passou de nono para o segundo lugar no ranking de duplas da ATP. E olha, quem ganhou de novo o Masters 1000 de Miami foi Roger Federer, dessa vez sobre o rival Rafael Nadal. Foi a terceira vitória do suíço em cima do espanhol só este ano, consolidando o retorno da lenda às quadras. Federer ficou afastado do esporte por 6 meses durante a temporada de 2016 por conta de problemas no joelho. E após reunião realizada em Paris com fabricantes de todo o mundo, a Federação Internacional de Automobilismo anunciou que a partir de 2021, os motores da Fórmula 1 serão mais baratos e, acreditem, mais barulhentos. Depois de passar pelas maiores revoluções em sua história, como os motores em 2014 e a estética e a aerodinâmica em 2017, a Fórmula 1 discutiu possíveis mudanças após 2020, quando expira o acordo feito para as unidades de potências atuais. A questão do barulho dos carros já levantava um debate há algum tempo, com muitos pilotos e fãs reclamando da falta de som que caracterizava a categoria. A mudança segue a ideia que defendia o presidente da FIA, Jean Todt. Segundo a entidade, a queda do preço dos motores se deve a avanços da tecnologia. Em comunicado divulgado após o encontro, a federação destacou a importância das novidades confirmadas. A nota também ressalta o desejo da Fórmula 1 de manter o auge da tecnologia nos esportes motorizados, como laboratório para o desenvolvimento de tecnologia relevante para os carros de rua. A Fórmula 1 sempre avançando cada vez mais, né? E olha que notícia boa agora. O judô brasileiro brilhou no Grand Prix de Tbilisi, na Geórgia, no último final de semana. O Brasil terminou em primeiro lugar no quadro geral de medalhas, desbancando a tradicional Rússia. A campeã olímpica Rafaela Silva venceu 2 lutas na categoria até 57 quilos. E na final foi derrotada pela russa Irina Zabludina, após sofrer uma chave de braço, ficando com a prata. Érica Miranda, na categoria até 52 quilos, também bateu na trave ao ser superada na decisão por Vasari, pela francesa Amandine Bucardi. O Brasil ganhou outra prata com Maria Suellen Alterman, que perdeu a final para Marina Sturkikauia. Ela sofreu 2 Vasaris na decisão. A jovem judoca brasileira Stephanie Koyama não se intimidou diante da experiente ucraniana Marina Cherniak e garantiu por Vasari o ouro na categoria até 48 quilos. Quem também não sofreu pressão foi Maria Portela, diante da venezuelana Elvismar Rodrigues, que ocupa o 4º lugar no ranking mundial da categoria, garantiu o ouro após a rival sofrer uma punição no Golden Score na categoria até 70 quilos. Vitor Penalber, na categoria até 81 quilos, não fez feio na Geórgia e garantiu o alto do pódio. Na grande final, o cara bateu o russo Alan Kubiketchov, que foi eliminado depois de receber sua 3ª punição. Parabéns aos nossos atletas. A alimentação influencia diretamente no desempenho esportivo e na saúde de um atleta. É fundamental para manter o atleta por mais tempo na prática esportiva, retardar a fadiga e acelerar a recuperação muscular. Mas, segundo especialistas, alguns elementos não trazem benefícios para nenhuma modalidade específica. O açúcar sofre processo de refinamento com a inclusão de aditivos químicos, como o enxofre, tornando o produto branco e de sabor mais agradável. O processo de refinamento retira as vitaminas e minerais. O grande consumo de bebidas açucaradas tem alta correlação com o aparecimento de diabetes, obesidade e doenças cardiovasculares. Os embutidos, que são salsichas, presunto, salame, entre outros, são alimentos ultraprocessados que possuem maior quantidade de gordura, sódio e menor teor de fibras do que alimentos in natura, aumentando o risco de desenvolver câncer, segundo a ONU.
A utilização de fritura aumenta a densidade energética do alimento, contribuindo para o ganho de peso. Durante o processo de fritura, principalmente em altas temperaturas e quando há reaproveitamento do óleo, podem ser formados produtos tóxicos ou cancerígenos. Pois é, você já imaginou como deve ser a vida do Neymar no dia a dia? Jogos, treinos, autógrafos, viagens. Então, aproveitando a ótima fase do brasileiro, o Barcelona postou um vídeo em que o craque aparece em diversas situações pela equipe. Dá só uma olhada. Coração, você acha que eu sou trouxa, mas não sou trouxa. Ai, nasceu um bom, Neymar! Neymar! Só o carrinho do garoto. Tá fácil a vida do craque, né? Tá jogando muito. Tem que dar os parabéns pra ele. A gente critica, mas quando merece elogio, a gente elogia. Com certeza. Tá jogando demais, jogando demais. Só precisa melhorar um pouquinho a cabeça, né? Um pouquinho esquentadinho. Mas... acho que até 2018, eu acho que ele... É isso aí. Com o tempo ele vai melhorando. Pessoal, a gente vai pro intervalo e na volta tem os campeonatos estaduais. Pois é, a gente, nos campeonatos estaduais, eles estão todos aí na reta final. No Rio, por exemplo, só vai ter clássico daqui pra frente. Espera que o intervalo é rapidinho, não sai daí. Voltamos com Atletas no Ar, agora com a bola rolando nos campeonatos estaduais. Herbert, vamos começar por onde? Tiagão, a gente vai para São Paulo com o Paulistão, que chegou às quartas de final. Ponte Preta, Palmeiras e São Paulo venceram nas partidas de ida e estão com a vantagem para a volta. Vamos conferir os gols. O Linense mandou seu jogo no Morumbi. O São Paulo, claro, sentiu-se em casa. Quase não foi incomodado, mandou na partida e ainda recebeu uma ajuda involuntária de Diego Felipe, em quem bateu a bola chutada por Rodrigo Caio e foi para o fundo do gol. Que coisa, hein? No rebote do goleiro, Lucas Prato fez 2-0 tricolor. O Morumbi, dessa vez, com mando do São Paulo, recebe o jogo de volta, no sábado. Em Novo Horizonte, o Novo Horizontino saiu na frente do duelo com o Palmeiras. Roberto ganhou a disputa no meio do campo, carregou a bola e só parou no gol, 1-0. Mas o Verdão não se intimidou e depois de um tiroteio ao gol de Michael, Dudu deixou tudo igual. Borra virou, demorou a comemorar pela indecisão da arbitragem em validar o lance. É, mas valeu sim, 2-1. No finzinho, Roger Guedes, de carrinho, fez mais um, 3-1 Palmeiras, que tem a vantagem para o jogo de volta sexta-feira no Pacaembu. Em Ribeirão Preto, Botafogo e Corinthians fizeram uma partida muito ruim. Poucas chances de gol, muitos erros de passe e falta de pontaria contribuíram para o placar, que não poderia ser outro. 0-0. Domingo, as equipes voltam a jogar, dessa vez na Arena Corinthians. No sábado, em Campinas, a Ponte Preta recebeu o Santos e a Macaca se deu bem. Começou marcando muito e pressionando no ataque. Aos 20 minutos da primeira etapa, Nino passou para William Potker fazer o gol da vitória. A Ponte chegou a balançar a rede de novo no final, com o Wendel, mas o volante estava impedido.
Santos e Ponte disputam a partida de volta no dia 10 de abril, segunda-feira, no Pacaembu. A Macaca joga pelo empate para ir à semifinal. As semifinais da Taça Rio, que é o segundo turno do Campeonato Carioca, foram definidas. E os quatro grandes estão garantidos na final. No Engenhão, o Botafogo recebeu o Resende. E diferentemente do primeiro turno, quando priorizou a Libertadores, o Glorioso entrou em campo com força total e abriu o placar no primeiro tempo com Rodrigo Lindoso, que desviou a cabeçada de Renan Fonseca. Na etapa final, o Resende engrossou e deixou tudo igual com Pingo. Mas aí Sassá entrou em campo e foi o nome do jogo. Guilherme sofreu falta na área, pênalti muito bem cobrado por Sassá. Depois, o atacante presenteou a torcida com esse golaço de bicicleta. Veja de novo. Olha que beleza, hein? Thiago Salles ainda descontou para o time do interior, mas acabou assim mesmo. Na semifinal da Taça Rio, o Glorioso, líder do Grupo B, pega o Fluminense, que ontem fez mais um clássico contra o Flamengo. Apesar das duas equipes já estarem classificadas para as semifinais do campeonato, o que tirou um pouco a importância do duelo, ninguém queria perder, né? Foi uma partida muito equilibrada, que já ia para o 0-0, quando o Wendel ficou com a sobra no escanteio e fez 1-0 Flusão. Mas o Flamengo chegou ao empate com o William Arão, de cabeça, 1-1. O Flamengo encara o Vasco na semifinal. O Cruz Maltino não teve dificuldade para garantir a vaga diante do Nova Iguaçu em Moça Bonita. Nenê cobrou escanteio e Rafael Marques fez de cabeça. Depois, Pikachu passou para Nenê, que devolveu para o meia fazer 2-0 o Vasco. O Gigante da Colina fechou o turno como líder do Grupo C. No Campeonato Gaúcho, o Grêmio já estreou nas quartas de final e venceu. O Inter só joga na quinta-feira. Vamos ao resultado do Tricolor. O Tricolor Gaúcho pegou o Veranópolis fora de casa e o Grêmio dominou. Aos 34 do primeiro tempo, o goleiro Reinaldo tentou interceptar a bola, falhou e Bolaños fez 1-0. Aos 42 do segundo tempo, Barrios recebeu dentro da área e completou a vitória, 2-0. Sábado, as duas equipes voltam a se enfrentar, dessa vez na Arena do Grêmio. O Campeonato Mineiro teve clássico na penúltima rodada da primeira fase. O Cruzeiro se saiu melhor. Os dois estavam invictos no estadual. E logo no início da partida, com menos de 2 minutos, o Cruzeiro marcou. Rafinha passou para Thiago Neves bater da entrada da área. 1-0. Fred foi expulso após agredir Manuel na área da Celeste. A Raposa, que já vinha melhor, se aproveitou da vantagem numérica e ampliou com a Rascaeta nesta bomba queima-roupa. O Galo descontou com Elias, mas não teve jeito. 2-1 Cruzeiro, agora o único invicto do Campeonato Mineiro. Bom, galera, o Atletas dessa semana vai ficando por aqui. Mas você pode falar com a gente sempre pelo e-mail, atletasnoar@boasnovas.tv e também pelo WhatsApp, DDD 21 979 86 4957. E não deixe de visitar o site da missão Atletas de Cristo, no endereço atletasdecristo.org, onde você também encontra a nossa loja virtual. Curta também a nossa página em facebook.com/atletasnoar. Pessoal, forte abraço, fique com Deus e até semana que vem. Tchau, até semana que vem. Atleta de Cristo sou. Em Cristo, minha vida dá certo.